perguntas para fazer aqui. Mas deixa eu ver se eu entendi. Jejum é abstinência. Do quê? Então, de alimentos calóricos. Ou seja, qualquer alimento, qualquer bebida que tenha calorias, né? E o que que tem A água caloria? não entra? Água não entra. Ou seja, a água Eu não tem posso caloria. fazer jejum tomando água? Não só pode como deve. Não só pode Suco, como não. deve. É, se você não Suco. tomar água durante esse jejum intermitente, quer dizer, você vai sobrecarregar o seu rim. Você não vai desintoxicar adequadamente. Não vai remover esses Tá, produtos então de acredito degradação. que o jejum bíblico, então, não é tão saudável? Então, em lugar nenhum da Bíblia, Tiago, isso é uma curiosidade. Se você ler sobre o jejum cristão ou o jejum judaico, não estou falando do jejum feito por aqueles povos pagãos. Esses povos pagãos, né, como era o caso de Nínive, né, eles não só faziam jejum sem comida, mas também sem água. Agora, se você pegar o jejum hebraico, né, na Bíblia, e o jejum cristão, em nenhum momento se diz que não se tomava água. Você vai ver que Jesus, depois de 40 dias, ele teve fome. A Bíblia não diz que ele teve sede, né? Interessante esse detalhe. Então, em lugar nenhum, Entendi. a gente pode ter esse embasamento. Agora, do ponto de vista médico, eu não quero entrar nessa seara religiosa, né? Porque aí é um Mas debate, é é uma bom, é polêmica bom, muito mas é grande. bom, bom. Mas é bom. Mas Porque veja, a do ponto gente. de vista. Sim. Do ponto de vista Pode falar. médico, Tiago, o jejum tem sim que ser. É um período em que você hidrate bem o seu corpo. A hidratação tem que ser adequada. Tem que tomar bastante líquido, bastante água, mas sem Suco, calorias. suco vale não. Suco. Suco não, absolutamente não. Porque o suco tem o Não. quê? Carboidratos, tem calorias, né? E isso vai Tá. quebrar o jejum. Ok? Isso vai. Exceção feita para água com limão, que é irrisório. Então, água com um pouquinho de limão dá para se tomar. Não sejamos assim Não tão quebra jejum, puristas, né? não quebra esse jejum. Não, uma quantidade pequena. Não dá para você tomar também muito limão. Mais água do que limão a gente admite, sim, aqui na clínica nós usamos. Até porque a Lapinha é uma clínica de jejum, né? A gente aqui adota o jejum intermitente há 50 anos. Então veja que a gente não apenas tem uma base científica para ensinar isso, como a Mais gente tem uma prática, né? base prática. Eu não estou aqui há 50 anos, né? Mas faz mais de 30 anos que eu lido com esse assunto. Até porque não daria tempo, né? Eu tenho 57 anos, não daria É. tempo para isso. Mas durante o período Tá. que eu sou formado, a gente trabalha com isso. O jejum intermitente. Tá. Então, a água não quebra o jejum intermitente. Água com limão bem fraquinha não quebra. Também não. Não quebra Vinho também. com Laranja limão. quebra já. Laranja, laranja. Quebraria, sim. Porque a laranja ela tem um índice glicêmico mais alto. Uma carga glicêmica também mais alta e tem um teor de calorias significativo. Aí quebraria Tá. sim. Gostou? Que tal ouvir de novo? Ouça quantas vezes precisar até que este conteúdo faça parte de você. E não se esqueça de dar o seu like, comentar e compartilhar. Até a próxima!